são vários irmãos, mesmo cheio de amigo, me sinto sozinho. A minha tristeza correu bastante mesmo, dando sangue não alcança o caminho. Olha só meu lado flow, yeah, mas é só isso, não presta. É hoje eu falo que sou foda, mas baby não mente, gata. Boa noite, tropa. Vem, Deus. Oi. Não tem como virar nessa batida de outro jeito, né, mano? Vem geral com a mão. Mão pra cima, alto. Mão pra cima, vem. Vem. Vem, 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 vem. Ai, que saudade, hein. Oi, oi, oi. Vem, vem, vem. Eu faço rima de batalha aqui no tanque. Agora uma Ferrari na sua frente, você vai ver o arranque. Eu de Brasil, tu de Barcelona, escrito Rakuten. Aqui é Rio Street Fighter, eu viro Hadouken. O bagulho é muito sério, Ferrari aqui é uma luva. É tipo Fórmula 1, hoje tu vai bater na curva. Não entende nada, tu vai ficar pegado, vai fazer a curva. Eu vou a marcha pra atropelado. Aê parceiro, na moral eu não alcanço a vitória. Eu posso até bater na curva, mas tô marcado na história. Aê, eu vou ficar em destaque. A Fórmula 1 hoje você vai ficar em coma igual o Schumacher. O bagulho é muito sério, papo é reto. Tu foi um acidente que bateu, só um acidente que deu certo. Isso é diferente, tu entende, papo é reto. Tu tem que entender que o bagulho quer mais concreto. O acidente que deu certo, finalmente. Só que esse acidente estragou a sua cara eternamente. Aê, parceiro, na moral, face feia. Faço rap louco agora, sempre incendeia. Tá sério, se liga no papo, eu te ouço. Meu papo é de cria. Tu quer falar de beleza comigo? Acho que tu tá até de ironia. Não é possível, bagulho é sério. Esse é meu trabalho, olha pra tu, olha pra mim. Mano, tu é feio pra caralho. Eu sou feio pra caralho, sem problema. Não estraga, eu faço a rima de verdade. Agora, mano, tipo, eu faço a rima de verdade. Então uma praga, fala. O que é cara igual a uma bolacha, o braço igual a bisnaga. Joyce, eu vou repetir, quem tá falando é o John. Fala de todos os assuntos, de fisionomia não. O bagulho é muito sério, eu já falei. Bagulho é muito sério, tá tranquilo, eu completei. Primeiro round da batalha, John contra Joyce, Joyce contra John. Começando por quem começou a batalha, barulho para quem gostou mais da rima do MC Joyce. Barulho para quem preferiu a rima do MC John. Barulho e mão pro alto pra MC John. Barulho e mão pro alto, MC Choice. Ou já no primeiro round, né? Não, por onde vocês gritam, sempre vai parecer melhor. Os MCs olharam pra minha cara que tem uma decisão clara. Pra mim não tem. Mão pro alto pra MC John, rapidinho. Mão pro alto e segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, tá voltando não? Tá? Não, John. 43, segura. Grava na cabeça, 43, primeiro round ainda. Dele. Então, família, quem achou melhor as rimas de meu mano Choice, levanta a mão e permanece, 43 por favor. Pro John. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, mais 1, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 e 44. Aí fodeu. 43 João, 44 Choice. Eu contei honestamente, daí não responda por ele. Não, eu respondo por mim, eu contei. 1-0 Choice, é 44-43, porra, não adianta. Ah, foi? 43, então, eu contei 43. Família. Bate palma aí, família. Bate palma aí, família. Cadê? Pega lá pra mim. Pega lá, pega, pega. Ô, MZ, pega lá pra mim também, por favor. Levanta a mão, família. Não, não. Só vai botar a porra do beat que ele levantar a caralha da mão. Levanta a mão. Levanta a mão, família, levanta. Tá caindo, ilusão. Levanta a mão. Ó, ó, ó. Igual torcida. Sangue. Aí. Sangue. Mais uma vez, caralho. Ai, ai, B,
beat é bom, pep, tô tranquilo, eu vou rimar no sapatinho. Roubadão essa batalha, só assim pra tu ganhar de mim. Aí meu mano, bagulho é sério, sem caô, não tô chorando, mas o primeiro áudio, você acha que tu ganhou? Eu não acho, não interessa, não confisca, bagulho foi contado na moral, geral viu que foi na risca. Aí amigo, na moral, que é o pior, ao invés de reclamar, por que não pega e faz melhor? Eu vou fazer melhor, já tô fazendo, desenvolvendo. O bagulho é sério, tá ligado, tá aprendendo. O bagulho é muito sério, você tá aprendendo. Quer falar de risca com despacho que não faz há muito tempo. Fala sério, eu fiz semana passada, eu rimo aqui elevado. Agora, mano, manda rima improvisada reclamando. Por que não fez um ataque? Se esqueceu a batalha do tanque, irmão, ai, não ai. Tem saque. O bagulho é muito sério, tá ligado? É outro round, eu vou ganhar também suave. Aqui geral aplaude, o bagulho é muito sério, meu mano. Aqui eu te explodo, pode ter primeiro, segundo, eu vou te ganhar todos. Aí parceiro, tá tranquilo, mas não ganha. Igual o Whindersson, apanha todos os rounds. Geral vê que tu apanha. Parceiro, na moral, faço no instrumental. Apanha todos os rounds, mas aguenta até o final. Aquela é muito antiga, deixa eu te falar. Tua rima foi maneira, mas só faltou rimar. O bagulho é muito sério, tu tem que completar. Aí MC Joyce, tem que rimar com A. Aí parceiro, na moral, a rima faltou rimar. Você nunca chegou longe, acho que faltou remar. Aí parceiro, na moral, o barco tá furado. Desculpa falar, só que agora foi afundado. Bate palma aí, família, bate palma aí. Vem de Niterói, vem de São Gonçalo, vem de Niterói, o quê? Mais alto, vem de Niterói, vem de São Gonçalo, vem de Niterói, vem de São Gonçalo. Quem quer terceiro round entre shows, se João força barulho aí, família. Parou ímpar. Parou ímpar. Zero é de outro. Não é par nem ímpar, pode olhar na matemática, você não encontra nenhum no grupo de nenhum dos dois. Joga na porrinha zero aí, vê se não vai apanhar. Joga zero na porrinha aí, vai. Levanta a mão, família. Levanta a mão, família. Levão, levanta a mão, família. Levanta a mão, família. Não chore. Não chore, este é Murphy. Não chore, este é Murphy. Eu vou chamar dois MCs pra cair no banho, o que, que vocês querem ver? Sangue! Vou chamar dois MCs pra cair no banho, e o tanque quer o quê? Sangue! Vou chamar o quê? Hey! Exu é rei, caralho! Tem que respeitar, daí é o brabo. Então vem assim pra não esquecer. Sei que lá de cima você tá nos vendo rimar, DJ! DJ! Sei que lá de cima você tá nos vendo rimar, DJ! DJ! Aí parceiro, vamos lá, terceiro round eu que entrego. Rima de verdade, sabe, agora eu confesso. Não tem problema, parou ímpar, se o zero é neutro. Você é burro igual Pink, eu sou esperto, time neutro. Tu decidiu que confesso, tá ligado, é o sapatinho. Tu confessa muito mesmo, eu descobri teu segredinho. O bagulho é muito sério, Joyce, tu quer confessar? Vem rimar, não tem de neutro, na rima nós vai trocar. Não interessa, descobri o meu segredo. Na batalha eu sou real e transparente, olho no olho, aqui é sem medo. Vem que vem, parceiro, a batalha eu combato. Rap de verdade aqui é sempre um artefato. O bagulho é muito sério, que eu sou verdadeiro. Eu vou ter medo de tu dia 40 de fevereiro, né? 29, 25, não tem nenhum dia. O bagulho é muito sério, eu tô de frente à correria. Cê vai ter medo de mim, 40 de fevereiro. Só que se fudeu comigo, agora é um ano bissexto. Aí parceiro, não entendeu, errou um dia. Agora se perdeu porque não tem filosofia. O bagulho é muito sério, Chose, tu é baba ovo. Hoje não é sexta, hoje é quinta, tá metendo, vai apanhar de novo. O bagulho é muito sério, e é TBT. Olha o John aqui, 22 acabando com você. Não é sexta, hoje é quinta, sem problema. Eu faço rap de verdade agora, representando a cena. Porque a menor rima vários meses, pode ser quinta, mas hoje pra tu vai virar sexta-feira 13. O bagulho é muito sério, tu apanha. Tá ligado, mano, tu rima bem, mas não tem a manha. Choice, pra mim tá piranha. Tu rima vários meses, rima mais, pra ver se você me ganha. John e Choice, terceiro round, bate palma, São Gonçalo! Vamos aplaudir, aplaude aí, minha filha!
você que vai pro The Voice e vai cantar pra caramba junto com esse menino aí da Bolívia. Pede aí, pra ela falar, cara Guatatubas, ela vai. Começou com o Choice, vai lá. Barulho lá pra quem gostou mais da rima do MC Choice! Barulho pra quem chama a rima de meu mano John! Repetindo e confirmando, John! MC Choice!